16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol, nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? 12. Eis que são estes os ímpios, e, sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. 13. Com efeito, inutilmente conservei puro coração e lavei as mãos na inocência. 14. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. 15. Se eu pensara em falar tais palavras, já aí teria traído a geração de teus filhos. 16. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada tarefa para mim. 17. Até que entrei no santuário de Deus e adinei com o fim deles. 18. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. 19. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. 20. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. 21. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram. 22. Eu estava embrutecido e ignorante, era como um irracional à tua presença. 23. Todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. 26. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Os que se afastam de ti, eis que perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor disponho o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74, 1. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. 2. Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. 3. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, tudo, quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. 4. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. 5. Parecem-se com os que brandem machado no espécie da floresta. 6. E agora todos esses lavores de entalhe quebram também, com machados e martelos. 7. Deitam fogo ao teu santuário, profano, arrasando até ao chão, a morada do teu nome. 8. Disseram no seu coração, acabemos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. 9. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profeta, nem, entre nós, quem saiba até quando. 10. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso, blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? 11. Porque retrais a mão, sim, à tua destra, e a conservas no teu seio. 12. Ora, Deus, meu rei, é desde a antiguidade, ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. 13.
considera tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. 21. Não fique envergonhado ou oprimido, louvem o teu nome no aflito e o necessitado. 22. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te de como o ímpio te afronta todos os dias. 23. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre crescente tumulto dos teus adversários. Salmo 75, 1. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos, e invocamos o teu nome, e declaramos as tuas maravilhas. 2. Pois disseste, hei de aproveitar o tempo determinado, hei de julgar retamente. 3. Vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as suas colunas. 4. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força. 5. Não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha. 6. Porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. 7. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. 8. Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sovem-no, até as escórias, todos os ímpios da terra. 9. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. 10. Abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmo 76, 1. Conhecido é Deus em Judá, grande, o seu nome em Israel. 2. Em Salém está o seu tabernáculo, e, em Sião, a sua morada. 3. Ali, despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. 4. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. 5. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. 6. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisaram carros e cavalos. 7. Tu, sim, tu és terrível, se tiras, quem pode subsistir à tua vista? 8. Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou. 9. Ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra. 10. Pois até a ira humana há de louvar-te, e do resíduo das iras te finges. 11. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. 12. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremido aos reis da terra. Salmo 77, 1. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz, para que me atenda. 2. No dia da minha angústia, procuro o Senhor, erguem-se as minhas mãos durante a noite, não se cansam, a minha alma recusa consolar-se. 3. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito, e me ensalece o espírito. 4. Não me deixas pregar os olhos, tão perturbado estou, que nem posso falar. 5. Penso nos dias de outrora, trago a lembrança os anos de passados tempos. 6. De noite indago meu íntimo, e o meu espírito perscruta. 7. Rejeita o Senhor para sempre? Acaso, não torna a ser propício? 8. Cessou perpetuamente a sua graça. Caducou a sua promessa para todas as gerações. 9. Esqueceu-se Deus de ser benigno. Ou, na sua ira, terá ele reprimido as suas misericórdias. 10. Então, disse eu, isto é a minha aflição, mudou-se a destra do Altíssimo. 11. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. 12. Considero também as tuas obras todas e cogito os teus prodígios. 13. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como nosso Deus. 14. Tu és o Deus que opera as maravilhas e, entre os povos, tens feito notório o teu poder. 15. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. 16. Viram-te as águas, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalaram. 17. Grossas nuvens se desfizeram em
referissem aos seus descendentes. 7. Para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhe observassem os mandamentos. 8. E que não fossem, como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, e cujo espírito não foi fiel a Deus. 9. Os filhos de Efraim, embora armados de arco, bateram em retirada no dia do combate. 10. Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei. 11. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. 12. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. 13. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique. 14. Guiou-os de dia com uma nuvem e durante a noite com um clarão de fogo. 15. No deserto, fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. 16. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios. 17. Mas, ainda assim, prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram, no deserto, contra o Altíssimo. 18. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fosse do gosto. 19. Falaram contra Deus, dizendo: pode, acaso, Deus preparar-nos mesa no deserto? 20. Com efeito, feriu ele a rocha, e dela emanaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Ou fornecer carne para seu povo? 21. Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel. 22. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. 23. Nada obstante, ordenou as alturas e abriu as portas dos céus. 24. Fez chover maná sobre eles, para alimentá-los, lhes deu cereal do céu. 25. Comeu cada qual do pão dos anjos, enviou-lhes ele comida farta. 26. Fez soprar no céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento do sul. 27. Também fez chover sobre eles carne como poeira e voláteis como a areia dos mares. 28. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor de suas tendas. 29. Então, comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. 30. Porém não reprimiram o apetite. Tinham ainda na boca o alimento. 31. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. 32. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. 33. Por isso, ele fez que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos, em súbito terror. 34. Quando os fazia morrer, então, o buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. 35. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. 36. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam. 37. Porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. 38. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia a sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. 39. Lembra-se de que eles são carne, vento que passa e já não volta. 40. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram? 41. Tornaram a tentar a Deus, agravaram o Santo de Israel. 42. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário. 43. De como no Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoan. 44. E converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. 45. Enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem e rãs que os destruíssem. 46. Entregou as larvas às suas colheitas e aos gafanhotos, o fruto do seu trabalho. 47. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas e os seus sicômoros, com geada. 48. Entregou a Saraiva o gado deles e aos raios, os seus rebanhos. 49. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade, legião de anjos portadores de males. 50. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. 51. Feriu todos os primogênitos no Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. 52. Fez sair o seu povo como ovelhas e o guiou
seus altos e incitaram a zelos com as suas imagens de escultura. 59. Deus ouviu isso, e se indignou, e sobremodo se aborreceu de Israel. 60. Por isso, abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda de sua morada entre os homens. 61. E passou a arca da sua força ao cativeiro, e a sua glória, à mão do adversário. 62. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra sua própria herança. 63. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. 64. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações. 65. Então, o Senhor despertou como de um sono, como um valente, e grita excitado pelo vinho. 66. Fez recuar a golpes os seus adversários e lhes culminou perpétuo desprezo. 67. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. 68. Escolheu, antes, a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava. 69. E construiu o seu santuário durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre. 70. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tomou dos redis das ovelhas. 71. Tirou do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. 72. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, os dirigiu com mãos precavidas. Salmo 79, 1. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas. 2. Deram os cadáveres dos teus servos por símbolo às aves do céu e a carne dos teus santos, as feras da terra. 3. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. 4. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam. 5. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo. 6. Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. 7. Porque eles devoraram a Jacó e lhe assolaram as moradas. 8. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais, apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos. 9. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome. 10. Porque diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja, à nossa vista, manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado. 11. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder, preserva os sentenciados à morte. 12. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos, 7 vezes tanto, o opróbrio com que te vituperaram. 13. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, 1. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor. 2. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. 3. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 4. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? 5. Dás-lhe a comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto. 6. Constitui-nos em contendas para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer. 7. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 8. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. 9. Dispuseste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. 10. Com a sombra dela os montes se cobriram, e com seus sarmentos, os cedros de Deus. 11. Estendeu ela a sua ramagem até ao mar e os seus rebentos, até ao rio. 12.
queimada, está decepada. Pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. 17. Seja tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. 18. E assim não nos apartaremos de ti, vivifica-nos, e invocaremos o teu nome. 19. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Salmos 81. Cantai de júbilo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó. 2. Salmodiai e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. 3. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. 4. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. 5. Ele ordenou, como lei, a José, ao sair contra a terra do Egito. 6. Livrei os seus ombros do peso, e suas mãos foram livres dos cistos. 7. Clamaste na angústia, e te livrei, do recôndito do trovão eu te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. 8. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasses. 9. Não haja no meio de ti Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. 10. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a boca, e te encherei. 11. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. 12. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração, siga os seus próprios conselhos. 13. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos. 14. Eu, de pronto, lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. 15. Os que aborrecem o Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. 16. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmos 82, 1. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses, estabelece o seu julgamento. 2. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios. 3. Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei vitamente para com o aflito e o desamparado. 4. Socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. 5. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. 6. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. 7. Todavia, como homens, morrereis e, como qualquer dos príncipes, haveis de sucumbir. 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a te compete a herança de todas as nações. Salmos 83, 1. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. 2. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. 3. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. 4. Dizem, vinde, risquemo-los de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel. 5. Pois tramam concordemente firmam aliança contra ti. 6. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. 7. Gebal, Amon, Amaleque, a Filístia como os habitantes de Tiro. 8. Também a Síria se alia com eles, e se constitui em braço forte aos filhos de Ló. 9. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabina ribeira de Quizon. 10. Os quais pereceram em dor, tornaram-se adubo para a terra. 11. Sejam os seus nobres como Oreb e como Ziebe, e os seus príncipes, como Zeba e como Zalmuna. 12. E disseram, apoderemo-nos das habitações de Deus. 13. Deus meu, fazes como folhas impelidas por um remoinho, como a palha ao léu do vento. 14. Como o fogo devora um bosque e a chama abrasa os montes. 15. Assim, persegue-os com a tua tempestade e amedronta-os com o teu vendaval. 16. Enche-lhes o rosto de ignomínia, para que busquem o teu nome, Senhor. 17. Sejam envergonhados e confundidos perpetuamente, perturbem-se e pereçam. 18.